Você vai. Eu espero que esteja aí tudo muito bem com você, muito bem na sua casa, muito bem com as pessoas que te rodeiam, muito bem no seu trabalho, muito bem na sua vida pessoal, familiar, com seus vizinhos, com seus amigos. Eu espero que esteja tudo muito bem na sua vida espiritual, seja qual for a sua religião. Eu espero que esteja tudo muito bem com você, com a sua autoestima, que você esteja pondo em prática o exercício diário de se cuidar. Não é fácil, não é fácil a gente. É colocar em prática, separar momentos do dia para se cuidar, cuidar do cabelo, cuidar da unha, cuidar do corpo, passar um hidratante, tomar um banho prolongado. Mas eu espero que você esteja conseguindo fazer isso. Eu espero que você esteja valorizando pequenos começos, pequenos encontros. Eu espero que você esteja se dando valor, se respeitando, sendo essa mulher incrível que eu tenho certeza que você é. Eu sou Thais Helena e esse é o canal Passando os 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou os 40. Aqui falamos sobre unha, cabelo, maquiagem no geral, hidratação no geral, perfumaria, abertura de caixa, falamos sobre cílios, sobrancelha e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal. Não esquece o meu like, deixa aquele like para ranquear o meu vídeo. Vai no meu Instagram, passandoos40 e ativa o sininho nas notificações para que toda vez que eu poste um vídeo você seja notificada. Hoje é segunda-feira, dia de prestação de contas dia de mostrar para você que eu boto no meu dia a dia, a semana toda, tudo aquilo que eu resenho, aquilo que eu ainda vou resenhar e que, tudo aquilo que eu indico para você faz realmente parte do meu dia a dia. Vem ver o que eu usei e você, o que você usou. Vamos lá, começar pelo esmalte, porque senão vocês ficam aí me perguntando: qual esmalte você está usando? Que esmalte é esse? Eu fiz uma esmaltação super simples. Usei primeiro essa, essa base da Top Beauty, que tem resenha no canal, Fermento Ativo, poderoso Fermento Ativo, o Crescimento, porque eu cortei todas elas né, porque eu tava fazendo vídeo, aí vem aí novidade, aí eu cortei, então eu quero que cresça tudo de novo, né, essa é a vida da gente, cortar e querer que cresça de novo. Depois eu vim com esse esmalte aqui Procolor 60 segundos da Dona Avon, é vermelho perfeito e não poderia ver um, um uma, um nome... Para um esmalte tão lindo como esse realmente é um vermelho muito perfeito e seca muito rápido o que se dá essa secagem rápida na minha concepção é que você só passa é uma camada e dispensa totalmente o extra brilho então eu acho que é por isso que seca né e depois eu passei por cima esse aqui que não deixa de ser um extra brilho né mas mesmo assim secou muito rápido verniz ah, o nome é vermis intensificador de vermelho. É uma cobertura espelhada. Eu passei para não sair da validade, tá? Mas não tinha uma necessidade nenhuma. Eu mesma e da mão e mesma fiz. E usei esse secante aqui que eu vou fazer, resenha dele, moda, secante express. Ó, é uma aguinha que você passa em cima e seca mais rápido, porque você logo em seguida colava a louça, Fazer as coisas todas, tá bom? Então foi isso aí. Vamos para o paparrolo? Papa Vamos logo de perfumaria. Durante o dia eu usei esse aqui, ó. O dia todo acordei de manhã. e usei esse aqui por Blanca Harmony. Ele é bem refrescante, o um cheiro leve. É, não fica muito tempo na roupa, não fica muito tempo no corpo. Então, só mesmo para dar aquela sensação boa ao acordar de manhã. Eu gosto de passar perfume, saindo ou não, para ficar em casa. Ele é para ficar em casa. Aí eu usei ele, hum, a Dona Avon, né? Esse por blanca aqui, tá? Porque eu gosto assim, porque eu tenho meus netos, eu cozinho, eu cuido das crianças, ficar com aquele cheiro forte, migra pra comida, migra pra roupa de cama, roupa que você tá passando, eu não gosto. Então, usei esse aqui. Na axila, não consigo ficar sem nada na axila. Eu usei. Cadê, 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 cadê? cadê? Esse por blanca aqui, ó, que é o único por blanca, é o por blanca normal, tá? Super hidrata, axila e fica mesmo muitas horas. Eu nunca fiquei 48 horas sem tomar banho, mas fica muitas horas, muitas mesmo, porque você seca ali, fica, deixa sequinho e você não sua e fica livre de qualquer tipo de odor. Para dormir, usei essa com a vibe maracujá refrescante, olha como é que eu uso, uma delícia, tá? Uma sensação de banho prolongado, aquele cheirinho que vai logo embora, muito gostoso mesmo. E na axila, para combinar e continuar com essa refrescância deliciosa, eu usei esse lima e flor de laranjeira, que é um dos que eu mais gosto, é um rolonzinho da linha Todo Dia da Dona Natura, essa aqui é da Dona Avon. Eu usei de noite para dormir, é muito bom. Você fica com aquela sensação de prolongamento de banho, que é maravilhoso, né? Hum, pra sair, eu só saí uma ou duas vezes pra fazer alguma coisa na rua. Eu usei na axila Ameixa e For de Baunilha, uma delícia. Inclusive, ele não é doce, tá? O For de Baunilha a gente nem sente. A gente sente, tá lá no corpo furtivo, né? Mas a gente sente mesmo é o Ameixa, tá? E usei esse Boris splash que é igual um perfume, né? Nativa Spa Rosé, bola de peste isolante Colônia, do Boticário. Ó, ele é como se fosse um perfume, tá? Fixação alta, projeção alta, da roupa só sai quando lava, então eu usei isso aí. De perfumaria, foi isso aí. Óleo, eu usei esse óleo aqui, ó, em estrias, que tava começando a querer rasgar, elas até pararam, viu? ou era impressão minha não sei mas eu usei bastante esse bio oil, ele é maravilhoso para estria tá é, várias coisas dizem que até para o cabelo é bom mas eu usei mesmo é corporal ele dá tons elasticidade muito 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 bom mesmo amei usar cheirinho gostoso sabe aquele cheirinho delícia pois é usei é de corporal hidratante olha aqui ó usei esses caras aqui ó esse drama está quase acabando, vai, vai sair resenha dele, acho que sexta-feira, o preço está aqui, né? É um tratamento profissional, eu gostei muito de usar, ele tem é um gel, ele é branquinho, ele é de pimenta negra e nanocafeína, tá? Reduz medidas, cerulite. estou usando mais para cerulite mesmo. E você, aqui está dizendo que você sente nas primeiras semanas, em quatro semanas, né? Deve ser o resultado final, porque na primeira vez que você usa, você já sente uma diferença na tua celulite, tá? Fazendo as massagens certas, eu fui pro YouTube, vi a resenha das colegas e tal. Esse aqui eu uso no colo, que é uniformizadora de tom com vita complexo. Ele não vem, pode grávida, pode usar, puerpera, pode usar tudo. Mas é ele você fica. É, ele é para uniformizar o tom e a, o meu colo devido a usar muito secador sem me proteger, tem que passar protetor solar para usar o secador. Eu fiquei com as manchinhas no colo. Então, eu tô usando esse aqui no meu colo, e ele é bárbaro. Ele não tem Ah, esse ele clareia porque tem ácido, não tem. Esse Vita Complexo aqui que faz com que ele clareie e uniformize o tom da sua pele. Nas mãos, usei esse aqui, que também está acabando. Acaba um, uso o outro. É com aço salicílico. É um clareador e textura uniforme, creme para mãos. FPS 15. Da dona Renil, linha Renil Avon. Dona Avon, tá? Muito bom, tinha umas manchinhas assim, ó. De usar só irresponsavelmente. E, e aqui está, ó, ó. Ó. Tá vendo? Olha. Como é que ele faz. Uma maravilha, Tá? Esse anel que eu estou usando é Pocebon, com essa pedra aqui, não sei se é pedra da lua ou pedra do amor, não sei. Essa pulseira aqui é de uma lojinha de bijuteria, né? E o esmalte eu já falei. Estou falando que às vezes vocês perguntam aí no comentário. Eu usei é, esse aqui no corpo, porque estava muito frio e eu tava com medo de ficar com a pele ressecada. Então usei nos braços. Esse aqui da linha Von Care, é um creme nutritivo de manteiga de cacau. Ele é muito cheiroso, tá? Um cheiro que lembra chocolate. É uma hidratação intensiva, com a pele seca e extra seca. Então, passei nos pés, passei nos braços, antebraço, passei no ombro, nas coxas, tá? Passei nas pernas, saí passando. Cadê? Cadê mais? Tem mais aqui? Não, né? Beleza. Hum, cabelo. Dei uma acidificada com esse selante aqui capilar da Forever Liss, deu um acidificada com esse vinagre de maçã meu cabelo tava muito poroso e eu tava precisando, então deu uma acidificada. Usei ele no meio ali entre o a máscara e o entre o shampoo e a máscara. Eu usei ele e usei também para poder é, secar o cabelo, né, pranchar, ele deixa o cabelo muito liso e ele ajuda bastante a selar lá o seu cabelo, tá? Quando tá muito precisando de uma acidificação, ele é maravilhoso. Usei esse tônico aqui, não é meu preferido, mas ele hidrata muito o cabelo, acabou ajudando, porque eu pintei o cabelo, é resseca, pintei a raiz, né? Fiz raiz, é, colori os brancos. E aí, usei esse aqui da Salon Line, de abacate. Se você tem um couro cabeludo oleoso, eu não indico, porque ele mega hidrata, tá? Ele... É para fios fragilizados e secos. É um tônico nutritivo, né? Comprei para experimentar, mas não é o meu preferido mesmo, porque ele não age muito na queda e nem na quebra, tá bom? E sim mais no ressecamento tal. Vamos lá? Ele tem óleo de abacate e vem com alecrim cafeína que fortifica, não deixa de fortificar. E estou usando, tô testando ele com esse pente aqui, Capilada Avon, tá? Deixa eu botar minha perna pra cá, que minha perna tá muito cansada. Isso. Então esse aqui faz uma massagem muito boa no teu couro cabeludo, não é para desembaraçar o cabelo, não vem, não tem nem condição, tá? Ele é pro couro cabeludo você ir é ali espalhando o tônico, eu tô gostando muito, tá? Vou fazer resenha. Também usei esse aqui, ó. Spray de tratamento 4D, que ele protege a cor. Toda vez que eu pinto o cabelo, eu seco o cabelo com esse aqui. Mas ele não tem uma proteção. Não vem dizendo aqui que ele tem uma proteção térmica. Por isso, eu sempre misturo ele com algum protetor térmico. E na hora eu misturei com esse aqui. Ele dá brilho na cor e esse aqui vem protegendo o cabelo, quanto para você secar e Todos esses benefícios, tá tudo em inglês, porque é um creme. É, é um creme, como que se fala? É um creme americano, né? Não é brasileiro. De óleo reparador, só tenho usado esse. Não tô conseguindo usar outro. Uso pra dormir, uso pra tudo. Ele é maravilhoso. Esse aqui é de lá lá das divas. Óleo de argã. É uma recuperação total para cabelos danificados. Óleo de argã mais queratina, tá? Uma maravilha da linha eu Eudora. Muito bom, tá? Cabelo acorda maravilhoso. Ai, ai, vamos de maquiagem? Vambora. Cadê, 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 cadê? Usei essa base aqui, Power Stay, tá? Uma base compacta, tem FPS 20. Já usava outra base compacta e tô testando essa aqui da Power Stay, a minha na cor, que era antiga antiga médio, Média ser é 210 q tá? Ficou até um pouco claro, viu? Mudou alguma coisa. E eu vou fazer resenha, ela é muito boa, muito sequinha, tá? Selei a pele com esse pó aqui, que parece. É... Ele é verde, parece não, ele é verde, mas ele é muito fino da Katerine Rio. Ele é muito bom para camuflar olheiras, ele some. Ele praticamente some. Muito bom. Esse aí é até a amostra, grátis. É... Fiz o contorno com esse contorno aqui da Seduction, tá? Ó, contorno em creme, ó. Que dá para abrir, nós abre Olha, ele some muito fácil de esfumar. Fiz o contorno com ele. Contornei nariz, tudo com ele. Usei de blush esse aqui, ó. Tá Dona Natura. Tá? Aqui, ó. Nem sei se vende ainda, né? Estira, tira, né? De linha. E. E usei essa paletinha aqui para fazer resenha, eu tô usando para tentar descobrir aqui como é que ela é, como é que ela age. Eu adorei esse verde piscina, lindo, né? Tem umas cores muito bonitas, muito alegre para fazer resenha, eu tô usando que é para me familiarizando com ela. De batom, usei esses dois, assim que vocês olharem, vocês vão achar, nossa, que batom forte eles não são. São batons tint da Dona Natura, mas eles não são fortes, vou mostrar como que eles ficam, ó. Ó lá. É o roxo, ó, quase não aparece o vermelho, ó. É tipo lip tint, ó. É assim que eles ficam, olha, olha lá, assim que eles ficam, tá? Vou abrir o roxo agora. Deixa eu fechar esse aqui. Ó, tá vendo? Olha assim, você pensa que é para o dia das bruxas, né? Mas não é não, tá aqui. O hum, que mais de make? Acho que de meio que fechou, né? Fechou. Tô usando essa serinha na unha, tá? Serinha abençoada, uma delícia. Deixa a cutícula muito hidratada. Hidrata a unha, a base da unha. O hum, que mais? É... Agora tem só as rotinas. Rotina diurna. Como eu tava sem cílios postiço e sem. Rena, eu lavei o rosto com esse sabonete de gel de limpeza facial, 3 em 1, que limpa, hidrata, refresca, com vitamina E da Dona Avon, levíssimo, tá? Deixa a pele muito gostosa, hidratada, sem repuxar. Tem resenha dele no canal. Esfoliei duas vezes na semana, mais que isso, não gosto. Esse 3 em 1, esfolia, limpe e purifica. Quando eu usei esse, eu não usei esse, porque ele já faz isso, tá? Não tem necessidade de duas agressões. Depois eu usei, cadê? O tônico para abrir bastante os poros, esse Aqua Rosé Nívia, tá dona Nívia, né? Esse Aqua Rosé todos os tipos de pele, aqui. E usei esse creme aqui que tá muito acabando no final, muito, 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 muito acabando, Renew Ultimate Creme FPS 25, Firmeza 45, mais, que eu já passei os 45 anos, com Protinol. Um cheirinho muito gostoso. Usei esse aqui na área dos olhos, ó. Lift de firmeza, duo de tratamento cosmético. No lábio, usei esse aqui, ó. Dá dá uma olhada nesse trem aqui. Olha, esse aqui, tá? Ele quase não tem cor, mas ele deixa o lábio assim, com uma corzinha rosinha. O nome dele é. Tem resenha no canal, o nome dele é Pérola Shine. É, fui na rua duas vezes, estava o sol, usei, espirrei esse protetor solar no rosto, tá? Tô sentindo essa necessidade de proteger mais ainda, mesmo usando esse aqui, espirro, e ele seca rapidinho, que ele é um líquido, ó. Tem resenha bem antiga dele no canal. Noturno. Noturno, eu usei. Lavei com esse aqui, ó. Sabonete renil, gel de limpeza facial, extrato de carvão clareia, limpa, rejuvenesce. Carrega o nome Dona Avon Renil. Pra mim, já me sinto jovem só de olhar. Passa no rosto todo o melhor creme noturno. Esse anti-rugas facial devia ser mais famoso. É caro, é 70 e blau. Esse creme facial preenchido de rugas, colagem 3D. É porque ele fica defasado, tem que ter protinol, tem que ter ácido hialurônico Mas ele é maravilhoso, tá? Pra você dormir ele é ótimo, antes da maquiagem, sabe? Muito bom. Esfoliei a pele do sabe duas vezes com esse aqui, Castanho de Nozes, da Beauty. Não tá querendo focar, não tá querendo focar. Ah, focou, ó. Tá. Usado. E usei esse aqui, ó. Esse aqui, o lábio acorda regenerado de qualquer coisa, tá? Se você tiver herpes, ele ajuda a curar. Tudo isso, olha como é que eu uso, ó. Eu uso mesmo. Tá aqui. Esses foram os usados da semana. E você, o que você usou a semana toda? Me conta aqui nos comentários. Você se organiza para saber tudo o que você usa ou não? Tem alguma coisa aqui que você já usou? Tem alguma coisa aqui que você nunca usou, que você nunca usaria? Me conta nos comentários. Se você ficou até aqui, deixa aquele like, aquele like que vai indicar no YouTube que você gostou do meu conteúdo. Então, esmaga no like. Se você digitou uma tag, uma hashtag, uma busca, uma pesquisa, estava sapeando, caiu de paraquedas, não sabe o que está acontecendo, eu sou Thais Helena. Esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Aqui falamos sobre cabelo, unhas, sobrancelhas, cílios, maquiagem no geral, hidratação no geral, perfumaria, esmalte. Limpeza de pele, cabelo e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal. Deixa aquele like maroto, aquele like da amizade pra ranquear o meu vídeo. Ativa o sininho das notificações. Porque toda vez que eu postar um vídeo você vai ser notificado. E vai no meu Instagram. Arroba passando os 40. Lá tem resenha, aqui tem resenha. E a gente vai ficando junto, coladas, amigas, uma lembrando a outra, o exercício diário de uh, se cuidar, se amar e se respeitar. Um beijo grande, fica com Deus. Tchau, tchau, amiga. Eu quero ver você se priorizando, separando momentos do dia para se cuidar. Tchau, tchau.